Vidraria Armando tem 36 anos. Somos três sócios, com cotas iguais. E crescemos, nascemos de zero. E hoje estamos uma empresa competitiva a nível nacional. Foi uma empresa que apostamos em 2004. Entendemos que os seus equipamentos tinham e têm uma boa atividade, preço, qualidade. A Vidraria Armando faz todo o tipo de produto, desde vidros mais pequenos aos maiores. E hoje, como é a exigência do mercado, usa-se muito os vidros antibala, anti-choque. Temos a máquina Adelo atuada para fazer as arestas em todos esses grandes vidros, como nós dizemos, montras, para haver a segurança nas lojas. E hoje já temos três máquinas e futuramente iremos comprar mais uma. Pensamos, já está em curso o estudo para comprar outra. Em termos de trabalho com a Adelo Latoada, para mim é a Ferrari das máquinas. Já trabalhei com a Sciat e assim, mas nada se compara à Adelo Latoada. Em questões de acabamento, está aqui à vista, como se pode ver, um acabamento espetacular, acessível de trabalhar a nível de mudar mós, afinar, questões de afinação muito acessível, muito boa de trabalhar, uma máquina que me garante o meu trabalho que sai em condições, uma máquina muito boa. Desde o mais fino ao mais grosso, 4, 6, 8, 12, 15, 19, faz todo tipo de pica em cima. Sim, muito fácil. Por exemplo, quando os operadores das máquinas têm que fazer limpeza aos tubos, é fácil tirar os tubos fora, muito prático de desmeter. Quer tirar um polidor, é muito simples, são rápidos, por vezes nem chaves é preciso, porque têm um encaixe rápido, outros têm, as mãos igual, não é difícil mesmo qualquer operador trabalhar com isto. Bem, a relação que temos com a assistência Latoada é muito boa, porque quando há uma avaria há o feedback rápido e pronto, e temos trabalhado assim bastante tempo. Eis uma das razões de termos adquirido outras máquinas da Latoada também. É o melhor possível, é uma boa máquina, tira uma boa aresta e tirar os vidros limpos, é boa. Aquilo que eu já trabalhei está muito bom em relação às outras máquinas que eu trabalhei. Tira um acabamento muito bom, muito polido e muito melhor que as outras máquinas. Eu recomendo a Adelo Latoada a toda a gente. Quem quiser fazer um bom produto, ter um bom acabamento a nível de vidro, a Adelo Latoada, para mim, é dos melhores. É claro que eu confio na Adelo Latoada, não é? Senão já não tínhamos esta relação há 15 ou 16 ou 17 anos, não é? E claro que são pessoas de confiança, responsáveis e sempre cumprem. E uma das coisas mais importantes que têm é fornecer-nos as reposições de peças no menor espaço de tempo possível. E não temos razão de queixa, que em 2-3 dias nós temos aqui uma reposição de uma peça ou do motor ou algo parecido, seja o que for.